volta e esse é o Talk Negro, justamente com o mapa da notícia, com um conteúdo exclusivo para vocês. Estamos aqui com o André e Andrade, é um prazer receber o Talk Negro. Ok. Pelo pensamento, o mapa é para notícias, ele tem um mapa, o um mapa da notícia, é da notícia. Obrigada.